Fala galera, beleza? Aqui é o Tutadorize. Hoje eu vou ensinar a arrumar um erro. Erro não, é só questão de configuração. É falta boot MGR. Isso quer dizer que as ordens do HD na parte onde que faz os boot lá na BIOS está errado. Para resolver isso é bem fácil. Você já pressiona Ctrl Shift Del, que vai reiniciar, né? Aí vocês ficam pressionando F2. Ou Del, depende da build de vocês, vai aparecer ali no cantinho o meu F2, né? A maioria é, beleza? Aí entrou na BIOS, vai na parte de boot, beleza? Pega o nome do HD de vocês, tipo o meu aqui é o Hard Disk Driver. Aí vocês vão lá para baixo, seleciona ele, cassetinha direcional para baixo. E você tem que jogar ele lá para cima. Tipo, a BIOS que eu tô usando é o F5 F6. Vai para cima e para baixo. Daí clique F6. Olha, ele vai jogando lá para cima. Vocês dão F10 para salvar. Ou vai em Exit. E clica Exit Save. E dá um OK. Beleza? Feito isso. É isso aí, galera. Deixa aquele gostei, favorito, inscreva-se no canal. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.